Você tem um detector desse daí que tá montando aí em casa, que deixa ele mais instável do que ele já tá, você consegue. Esse vídeo eu já tinha feito já anteriormente, ficou no outro canal, mas foi hackeado. Vou fazer de novo porque eu tô com a mão na massa. Muita gente aí já viu, mas pode ser que muita gente aí que entrou no canal agora e muita gente ainda não viu. Então vai ficar gravado de novo. Que é a blindagem do aparelho, principalmente da bobina. Esse fio que eu uso aqui é fio blindado. É um fio que ele tem um encapsulamento de alumínio, né? Que é o fio Santo Ângelo. Ele é um pouco caro, inclusive esse fio tá custando R$ 14 aqui no Recife. Subiu muito esse fio aí. Eu só uso dele porque ele é blindado. Quando usa fio normal, ele fica funcionando. Ele funciona. Agora ele não fica instável, não. Ele não fica caladinho assim, não. E esse daqui só tá caladinho por conta de outra dica que tem. Que eu vou fazer outro vídeo e você. Eu creio que depois desse vai ter outro vídeo complementando essa dica aí. Que se é essa placa, ela tem uma pecinha aí que faz ela ficar assim, caladinha, estralando direitinho, entendeu? Agora, veja que eu botei a bobina no cabo de vassoura e regulei ele, porque aqui é um primeiro andar, é cheio de ferro para tudo que é lado. Por isso que às vezes quando eu estou fazendo o teste, que pego a bobina e coloco desse lado, ele fica um pouco endoidando por conta do ferro. Mas aqui eu peguei o ponto aqui e regulei, ficou bom agora. Mas não é toda vez que ele fica assim, não. Basta ligar outro detector aqui perto, ele já endoida. Teve uma vez que o cliente chegou com um detector aqui e tava uma placa ligada do jeito que tá aí, só tinha baixado o volume e ele ficou maluco e eu sem saber o que era. Quando foi depois que ele saiu, que a gente foi testar lá fora na varanda, descobriu que o defeito era. Que não tinha defeito, que era uma placa que estava ligada aqui, a bobina aqui embaixo, com volume baixo, assim embaixo. E aí estava dando interferência, a bobina oscilando, mandando carga elétrica para o outro detector. E aí ele ficava maluco. Desliguei lâmpada, desliguei roteador, desliguei tudo, continuou. Depois que ele foi embora que eu descobri, eu liguei para ele só, era o detector que está aí. Aí disse, não se preocupa não, está funcionando bem aqui, era na tua casa. Aí eu disse a ele, não. O defeito era o detector que estava ligado, que não pode ficar um detector perto do outro. Se você estiver detectando aí em algum lugar na praia com algum colega, é 4 metros que você tem que ficar de distância de um detector para outro. Entendeu? É a regra que tem. Senão você fica com ele apitando direto. Então a dica de hoje é o seguinte. Veja que aqui tem dois fios que sai para ir para. Que sai que vai para a bobina, né? Ele tá instável, tá. Tá direitinho, tá. Mas quando você coloca na caixinha que dobra esses fios aqui, ó, ele fica doido. Fica maluco, porque os fios ficam dentro. E aqui tá gerando uma oscilação e não pode ficar desse jeito aqui não, ó. Entendeu? É o efeito parasita. Qualquer campo magnético que passar por aqui, ou até mesmo um fio, um ângulo que você. Isso aqui fica como se fosse uma bobina aqui. Veja, eu vou colocar o anel aqui no meio do fio, ó. Tá vendo? Vou tirar. Ó. Tá vendo aí? Ó. Aqui não pega, aqui não pega. Aqui não pega, mas aqui pega. Então se resolve isso colocando esse fio aqui, ó. Mesmo por ser um pedaço pequeno, mais ou menos uns 5 centímetros, coloque esse fio aqui. Ou seja, o mesmo fio daqui, da bobina, você coloca aqui. Esse é amarelo, mas como eu não tenho, eu coloquei esse aqui, o vermelho, que também é o mesmo fio, o fio blindado. Veja que ele tem aqui um encapsulamento aqui de alumínio, tá vendo? Ó, deixa eu dar um zoom aqui. Aqui, ó. Dá pra ver aí? Ó. Tá com frescura, é? Foca, porra. Aí. Focou não? Enfim, vai ficar assim mesmo. É um fio Santo Ângelo, é um fio blindado, Ele tem aqui a malha. Deixa eu dar um zoom aqui, não é possível. Agora. Dá pra ver aí? Tá. Pronto, agora aqui, ó. É o terra, o malha. E os dois fios aqui. Esse branco com vermelho você junta pra somar. Eu costumo dizer que esse aqui é o positivo, esse aqui. Eu junto os dois. E o malha, eu estanho e uso como terra. A parte blindada tá lá dentro, ó. Que quando você corta, descasca, ele sai, tá vendo? Ó. Tanto de um lado como do outro também tá, ó.
o malha e os dois positivos. Eu ligo assim, ligo esse como terra e ligo esse como positivo. Tanto faz você ligar assim como assim, mas eu costumo fazer um padrão. Então esse fio ele vem com três fios, o malha e os dois positivos, que é usado em microfone, que é usado em plug estéreo, mas geralmente os plug é mono, né? Mas às vezes o cabo quer ligar em outra atividade, aí usa estéreo, né? E às vezes junta os dois positivos para ficar mono, para reforçar o fio. Entendeu? Então esse fio aqui ele é blindado. Então você solda aqui, ó. Solda um fio aqui e outro aqui. E liga nessa peça aqui, no jack. Que é o jack, chama Mike GX de aviação. Esse aqui tem quatro vias. Mas você pode usar de duas vias. E com isso ele já fica melhor ainda. Você pode dobrar, envergar, colocar todo jeito. Que qualquer coisa que tiver dentro aí, ele já evita de ficar dando esse problema aqui. Que queira que não queira, ajuda a desestabilizar o aparelho, tá vendo? A outra dica fica pro próximo vídeo, que ele tá assim desse jeito por conta de duas peças que tá aí. Que se tivesse com o projeto original, esses que você baixa na internet por aí, ele fica trabalhando, mas na medida que ele é alterado para uma frequência maior, para poder ficar pegando aliança de ouro, essas coisas, aí você é obrigado a você aumentar a frequência, que esse meu aí tem uma frequência um pouco mais alta do que esses que o pessoal trabalha aí. Entendeu? O pessoal já pegou o macete porque eu já disse já o ano passado, aí todo mundo tá fazendo. Que realmente eu fui o único que descobri esse problema aí. O amigo Paulo César também até comentou, tem um vídeo aí que ele comentou, ao meu respeito, dizendo que mostrando na teoria por que que acontece o fenômeno de ficar endoidando, do aparelho ficar endoidando após ele aquecer, que no caso é o pei polonês, né? Ele fica maluco, fica endoidando. E aí eu resolvi o problema, mas só que o vídeo foi hackeado. E agora eu vou voltar com ele de novo no outro vídeo aí. Eu vou dar complemento a esse daí. Então agora eu vou dar um pausa aqui e volto já com esse fio aqui ligado. Eu não vou ligar aqui nem aqui, vou ligar nesses dois resistores, porque a mesma ligação desse fio e desse é a mesma ligação desses dois resistores. É a mesma coisa. Se você olhar por baixo da placa, você vai ver que o mesmo fio que está aqui e está aqui é mesmo que está ligando nesses dois resistores aqui. Que é para não ter que botar no buraco, porque esse buraco aqui da placa é fininho. Como esse fio é um pouco grosso, aí eu vou colocar por aqui por cima mesmo aqui do resistor, um de um lado, outro do outro. Eu posso também colocar um fio aqui grande, um pedaço de solda aqui, envergar, mas como eu vou fazer para teste mesmo, então eu vou colocar um aqui, outro aqui e você vai ver que vai parar. Então eu volto já. Pronto, eu agora já coloquei o fio, ó. Tirei esses dois fios que estavam aqui, ó. Coloquei o fio blindado, tá vendo? Coloquei por cima do resistor mesmo aqui, ó. Ó. Ficou feio, mas depois eu vou fazer a limpeza. Só para teste. Depois vou colocar por baixo. Vou colocar um fio aqui e vou dobrar e vou soldar de um lado do outro. Mas aqui é só para teste. Para teste. Para não ter que estar demorando, que eu tô com a câmera tava em stand-by, tava ligado aqui, eu com medo que ele parasse, que às vezes ele para e tem que estar editando e eu não gosto de editar vídeo não. Só fui dar um pause aqui, colocar o fio e retornar aqui a ligação. Então veja aí, ó. Liguei como se fosse ligar liguei em paralelo com o resistor, que é a mesma coisa de ligar aqui e aqui. Vocês já entenderam, né? E o fio tá aqui, ó. Esse encaixe aqui é quatro vias, mas eu liguei no lugar do outro, né? Aqui, ó. Veja que ele é um fio bem robusto. Tá vendo? E aqui tá a bobina aqui no cabo de vassoura, porque não tem ninguém para segurar, tá de noite aqui, tô sozinho. E aí ele vem, tá vendo? Distanciei a bobina aqui do ferro. Ele vem por aqui, ó. E aí veja que ao ligar ele já vai apitar, ou seja, antes não tava apitando, só porque eu botei o fio, já mexeu na indução, ou seja, troquei o fio, já deu diferença na regulagem. Para você ver como é a situação, podia ficar igual, né? Do mesmo jeito, mas não ficou, ó. Ó, já ficou apitando, ó. Aí eu venho aqui, ó. Tá vendo? Ele não podia ficar paradinho, caladinho assim, mas não ficou, porque eu mexi no fio. Então, com tudo que eu mexo no fio, ele já endoida, já fica
diferente. Aí eu tenho que mexer aqui e regular, calibrar. Se eu pego esse fio aqui, ó, e boto de novo, aí ele fica mudo. Ele não tá estralando aqui, né? Ele não tá apitando? Pronto. Se eu pego, tava apitando, regulei, não foi? Foi. Se eu tiro esse fio aqui, o blindado, e boto esse, aí que ele fica mudo mesmo. Qualquer coisa que eu mexer aqui, que alterar aqui, tem que estar regulando aqui. Agora veja que. Deixa eu deixar como estava. Pronto, tava assim, foi? Pronto, ele aí amanhece o dia. Pronto, ele amanhece de jeito, tá aí. Não endoida de jeito nenhum. Só se a bateria zerar mesmo, aí ele para aqui, ó. Ó. Bem caladinho, e se eu aumentar mais aqui é que ele fica pegando fundo. Pronto. Foi um negócio grande. Aí que ele pega fundo mesmo, ó. Ó. Quanto maior o objeto, mais fundo ele pega. Tá vendo? Agora vamos fazer o teste aqui de novo. Aqui, ó. Zerou, tá vendo? Pode botar o que quiser aqui, que ele não fica apitando não. Eita, caiu aqui. Deixa eu pegar aqui. Ó, aqui, ó. Eu coloco aqui. Aqui. Nada. Tá vendo aí? Ó. Porque aqui tá isolado. Tá como se fosse. Aquela teoria de Michael Faraday, virou uma gaiola de Faraday por causa do alumínio que blindou o campo eletromagnético. Então aqui ele tá perfeito aqui, ó. Só vai pegar aqui, ó. Tá vendo? Pronto, aí, ó. Ó. Ó, prata, isso aqui é prata, ó. Tá vendo aí? E aqui nada. Ó. Nada, tá vendo aí? Ó. Encostou aqui, porque foi aqui, ó. Quem encostou aqui no fio, mas não tá fazendo mais como tava não. Então a dica é essa aí. Coloque sempre esse fio aqui blindado, que eu sei que você vai ter que colocar essa placa dentro de uma caixa. E a distância do fio para essa pecinha aqui, coloque fio blindado. Não coloque isso aqui não. E o fio da bobina que sai daqui, que vai para a bobina, blindado também. Viu? Entendeu? Você use fio blindado tanto aqui como aqui. Porque. Se colocar fio normal, ele fica endoidando. E a distância daqui para ali é no máximo 1,5 m. Da bobina para a placa, 1,5 m. Se passar, fica ruim. Não é muito bom botar mais do que 1,5 m, não. Colocar 2, 3 m, funciona, mas fica da perca. Já deixa ele com uma força menor. Quanto menor o pulso que sai daqui, que vai para a bobina e volta, que isso aqui é indução de pulso, já está dizendo indução de pulso. O pulso vai. E qualquer coisa que a bobina detecta, o pulso retorna. Então, o ida e volta dos pulsos, quanto mais rápido, menor a quantidade dos pulsos, melhor a detecção. E se botar um fio longo, aí já sabe, né? Os elétrons saem, vai para lá. Quando ele vem voltar, já não tem mais graça. Dá tipo um delay. Aí, com isso, ele fica dando perca de detecção. Aí fica ruim. Deixa com 1,5 m, 1 m tá bom demais, beleza? Compartilha o vídeo, link na descrição aí se você quiser comprar sua plaquinha com a bobina. Entendeu? Caso quiser montar em casa ela, eu vendo a plaquinha virgem e mando os esquemas, lista de material para você. É para você receber em casa a plaquinha com a lista de material, os esquemas. E aí você compra as peças e monta em casa. Tem um curso aí meu aí com 15 videoaulas. Você acessa aí se quiser e compra o curso. 15 videoaulas com uma de bônus, são 16. Ensinando tudinho,
a você montar essa plaquinha aqui do jeito que tá aqui. Do jeito que ela tá aqui, você vai montar em casa, comprando as peças todinha para poder você mesmo montar. E se quiser ela já pronta, montada do jeito que tá aqui, aí você já compra comigo aí, já com a bobina. Pode comprar só a placa sem a bobina? Pode. Se você se garantir fazer a bobina, não é obrigado ser igual a essa, mas você pode fazer uma bobina de fio de cobre, se você souber fazer e colocar aqui também funciona, beleza? E aguarda aí o próximo vídeo que vai ser o comprimento desse aí. Aguarda aí mais entrega que vai ter aí, muita entrega, tá tudo ali já no chão, as bobinazinhas com as placas. São cinco detector que já tá acabado. Um já estou colocando na caixinha e os outros já estou colocando ali, porque tem muita gente que comprou aparelho sem a caixa. Ou seja, assim do jeito que está aí. Vou organizar, vou dar o grau para começar a fazer as entregas. Fui!